sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Hoje trago-vos um vídeo de comprinhas todas feitas na Primark. Essa loja é viciante. Eu não consigo sair dessa loja sem comprar alguma coisa. Eu, se algum dia entrar nessa loja e não sair com nada, é porque as filas estão com 2 km e eu não consigo enfrentá-las, porque caso contrário, eu vou sempre querer comprar qualquer coisa. É absolutamente incrível essa loja. Eu, pelo menos, eu adoro. A Primark que eu fui foi no Braga Park. A loja é enorme, mas eu fui logo de manhã ao abrir, porque é quando se consegue fazer melhores compras. Então ainda tem muita coisa, tem acessórios, tem sapatos, tem coisas para casa, tem muita coisinha que quero vos mostrar e gostava de partilhar convosco. Antes de começar o vídeo, vou apresentar-vos aqui o meu peluche. Ele já apareceu num vídeo meu e ele queria voltar a aparecer, então diz olá malta. Ele não tem nome, eu esqueci-me de pôr um nome nele, mas ele também não se importa que não tenha nome. Ele é enorme e ele diz que quer aparecer, então eu acho que ele não vai estar, eu acho que vocês não se vão importar de ele aparecer aqui. Ele não quer dizer nada. Então, espero que vocês gostem das coisinhas que eu vos vou mostrar e bora lá começar. Então, as coisinhas estão todas aqui do meu lado e eu vou pegando assim, tipo, aleatoriamente. Desculpem-me se eu mostrar um acessório, depois mostrar a roupa, depois voltar, porque isto aqui está aqui uma confusão, ainda são muitas coisas e à medida que eu vou apanhando, eu vou-vos mostrando. Ai, toda a vida comprinhas, eu acho que vocês também curtem. Então, a primeira coisa que eu vos vou mostrar são estes coraçõezinhos em LED. Olha que eles são tão fofos. Eu acho que eles vão dar muito jeito em algum vídeo, porque eu adoro ver fundos de vídeos assim com luzinhas. Eu achei-os muito fofos. Sabem o que é que só que eu me esqueci? Foi de comprar as pilhas. Super top! Esqueci-me de comprar as pilhas, então não vou conseguir ou mostrar-vos, não vou conseguir ligá-las. Então, mas provavelmente, se vocês continuarem a assistir os meus vídeos, vocês vão ver as luzinhas nos meus próximos vídeos. A próxima coisinha que eu vos vou mostrar é este turbante. Eu até acho que eu vou tirar daqui. Ele é para vocês fazerem, eu vou usar tipo para fazer uma hidratação no cabelo, pode ser. Isto aqui é para, por exemplo, vocês colocam a máscara e depois colocam isto em água muito quente, depois colocam no cabelo e depois a máscara vai fazer um efeito muito melhor se vocês fizerem desta forma. Muitos cabeleireiros fazem desta forma, já me fizeram cabeleireiros. Então, eu acho que isto tinha em branco e tinha em preto, mas o branco suja-se muito mais, então eu escolhi o preto. Isto também me vai dar muito jeito para fazer hidratações no cabelo, porque gosto muito de fazer. Dá trabalho fazer, mas eu gosto do resultado. Não é de bem dias fazer, eu gosto do resultado que dá no cabelo. Então, se calhar agora vou-vos mostrar roupa, que eu também comprei lá. Roupa não é uma coisa que eu compro muito na Primark, mas também comprei, porque não, né? Comprei esta t-shirt super básica porque eu curti esta cena do batom, né? Porque eu tenho aqui um desenho aqui com batom e tem Pink to make the boys wink. Curti muito, assim, muito simples. Talvez também a use para o trabalho. Não sei. O que eu comprei mais? Comprei esta blusinha que é tipo, tem aqui uma gola, é tipo gola alta, mas não tem mangas. Eu adoro este género de roupa. Então, foi esta. Curti muito. Já é para a próxima estação, porque ela é... não é muito verão, então já é para a próxima estação. Outono e inverno. O que é que comprei mais? Comprei estas meias, são top. Logo para o preço. Tipo, custaram 3,5€ e elas são transpiráveis. Então, deixam o vosso pé respirar. Existem muitas meias que vocês suam e ficam com os pés, que não, o pé não consegue respirar com a meia. E este aqui consegue, são 5 pares por este preço, então top, eu adoro este género de meia porque vai mesmo antes da sapatilha. Vocês não conseguem ver muita meia quando usam uma sapatilha. Eu acho isso top, curti muito as meias. O que é que comprei mais? Comprei para casa, também pronto, está incluído na parte da roupa. Comprei estas 3 toalhinhas de banho, porque uma mulher que se maquilha todos os dias, eu não me maquilho extremamente todos os dias, para o trabalho não me maquilho assim muito, mas maquilho-me sempre,
E eu costumo sujar, às vezes, a toalha com rímel, mesmo ao desmantelhar-me, ao lavar o rosto, sai sempre qualquer coisa. Então, se a toalhinha for das grandes, vai ficar manchada. Então, eu tenho uma só para mim, comprei três, acho que foram 3€. E então, basta usarem uma só para vocês e é muito mais higiênico vocês usarem uma toalhinha das pequenas só para o rosto, porque vocês podem limpar as mãos e já estão a infectar a toalha e assim vocês usam só mesmo o rosto durante um tempo e depois podem trocar, porque é muito importante vocês estarem a trocar sempre a toalhinha do rosto. Comprei azul porque não se nota tanto sujar com o rímel ou base ou isso e tal. Mas de roupa, eu não costumo comprar muitas calças, mas eu curti muito estas calças, curti muito dois pares de calças. Provavelmente também vou andar no trabalho com elas. São estas aqui, elas estão o quê? Eu curti muito, eu vou tentar vesti-las para vocês verem como é que fica no corpo. E eu gostei mesmo muito do efeito que elas dão no corpo, gostei da cor, a sério, muito top. Eu não vou conseguir dizer qual é o tipo de... Ela é legging. Eu curti mesmo muito estas calças. E comprei outras também. Estas eu ainda gostei muito mais. Porque assim, eu não tinha quase calças de cintura subida. E estas são de cintura subida. Elas apertam aqui do lado. E elas são... Não vos vou dizer. Caiu o papel. Elas são push-up. Push-up slim lift. São tipo... incríveis. Vou tentar vestir também para vocês verem. A sério, porque eu adorei a cor, eu adoro esta cor, que é assim uma ganga mais escura um bocadinho. Eu curti muito, muito estas calças. Também, o que é que eu comprei mais da Primark? Comprei dois turbantes. Comprei em azul, que eu já usei num look. Vocês provavelmente já viram pelas redes sociais. Se vocês me seguem nas redes sociais, então se vocês não me seguem nas redes sociais, bora malta seguir nas redes sociais, porque vocês estão a perder as novidades todas. E também preto, este já usei, mas este ainda não usei, mas são os dois muito lindos, vocês podem utilizá-los aqui no pescoço ou na cabeça. Mas, quanto à roupa, a última coisinha é esta camisa de praia, que eu vou passar uma foto aqui para vocês verem, ela é mesmo incrível para vocês usarem, porque vocês ficam tipo vestidas, mas de uma forma transparente, né? Mas é esse o objetivo, porque é calor e na praia está calor e na piscina está calor e no rio está calor, então esta aqui fica sexy no ponto ok, branco, se vocês já estão morenas fica lindíssimo, lindíssimo. E ela estava em promoção, só me custou 5€, então top. Então depois de eu falar de roupa, vamos falar de sapatos. Sapatilhas, né? Eu comprei estas sapatilhas, custaram 6€ e eu gostei tanto delas. Olhem para isto, pessoal. Eu acho que vou fazer um look que eu estou aqui a pensar que gostava de fazer. Eu depois tive, talvez, se já tiver feito esse look, eu tiro uma foto na edição e mostro-vos como é que elas ficam. Mas elas são simplesmente lindíssimas. Eu adoro salmão, adoro aqueles salmão. Não tinha nenhumas assim desta cor. E o material parece ser top. Então eu curti muito, eu sou o número 37. Agora talvez aqui mostrar-vos mais aqui umas coisas aleatórias. O que é que eu comprei mais? Comprei uma taça. Eu sou apaixonada. Estou a tentar abrir, mas não está a dar para funcionar a frequência. Consegui! Vai. O que é que eu comprei? Eu adoro taças de café, tipo de café, eu tomo o meu café da manhã tipo quase sempre em taças assim grandes. São várias nuvens de várias cores, tem amarelo, verde, rosa, azul, tem várias e várias cores, a sério, tão fofinha que é esta caneca, digam lá. Oh meu Deus, eu adoro canecas, sério. E esta aqui vai ser já para os meus pequenos almoços, porque eu adoro tomar o meu pequeno almoço numa caneca fofa, digamos assim. Mas o que é que eu tenho mais para vos mostrar? Ai, aqui é que eu comprei. Isto aqui estava por ali. Vocês sabem que na Primark, até vocês chegarem à caixa, vocês têm que passar por muitas coisas. E, entretanto, a minha mãe viu isto e disse assim:
como é que a coisa gira? E eu assim, ah, deixa ver. E tipo, dava luz. E eu, não, vou ter que levar isto para casa. E depois estava em promoção, isto custava 2€ e custava 1€. Então, porque não, 1€, isto pode me dar jeito. Eu ainda não sei exatamente para quê é que eu vou utilizar isto, porque eu não sei onde é que eu vou pegar isto. Mas, pessoal, isto pode ser útil em qualquer momento das vossas vidas, então, por 1€, compra. Arrisque. Temos que arriscar. Então, já, não sei para que isto vai ser preciso, mas provavelmente com o vídeo, não sei. Mais copinhos, vocês sabem, né? Mostrei agora uma caneca e agora vou mostrar copos para água. Eu adorei estes. Olhem só, este aqui, que é tipo preto e branco, também já tirei uma foto com ele, pensou? Foi na praia e diz Follow Your Dreams. A sério que é mega fixe esta garrafinha. E tem esta, que esta aqui estava em promoção. Esta aqui custava 4€ e custou 1,5€ e é tão linda. É toda assim em borboletas e também tem borboletas cor de rosa, verde, amarelo, roxo e é a tampa. É cor de rosa, então é mega fofa. Entre estas duas, eu adorei as duas, então eu trouxe as duas. Isto é assim, na dúvida vocês levem as duas, porque é complicado escolher, eu sei que é complicado, na Primark é difícil vocês não colocarem tudo no carrinho, na saquinha de lá, De acessórios, eu tenho que começar por fugir um bocadinho de acessórios, eu tenho realmente muitos acessórios e eu fugi dessa secção porque eu sabia que eu ia poder probabilidade aí eu trazer as coisas porque parece que é tudo muito barato e depois vocês vão ver o preço no final e pagaram uma batata. Pronto, 3€ custou cada um deles. Este aqui tem vários lacinhos, corações, bolinhas e assim, eu estava mesmo a precisar de brincos assim mais ou menos como estes porque eu não tinha brincos pequeninos. Eu tenho muitos brincos grandes, mas pequeninos eu não tinha. E depois também curti muito, eu por acaso tenho que confessar que eu comprei estes aqui de várias cores. Porque eu queria, até já nem estão aqui os meus pretos, porque eu queria uns brincos pequenininhos pretos, então eles já nem estão aqui. Então gostei muito, por 3€ trazem muitos e muitos brincos. Então óbvio que compensa muito. Talvez não podem usar muitas vezes, porque começa talvez a sair a tinta, não sei, provavelmente eu uso muito pouco. Eu uso e volto a usar outros e estou sempre a variar. Depois comprei mais. Comprei este género de Beauty Blender, que eu sou apaixonada, eu adoro mesmo o Beauty Blender original, era que eu tenho. Então eu já experimentei o Beauty Blender não original, penso que do site da Maquilalia e não gostei nada da esponja. Então eu não sei o que é que eu vou achar desta, a sério não tem nada a ver da Maquilalia, infelizmente. Mas esta custava 1,5€ e custou 1€. Ela parece-me ser melhor que a outra que eu testei, mas não posso dizer nada. Talvez num vídeo que tenha maquilhagem, mas talvez. Ou se vocês quiserem eu deixo-vos a minha opinião. Ou perguntem pelas redes sociais, que eu abro sempre pelas redes sociais, pessoal. Se vocês tiverem alguma dúvida, perguntem por lá. Mas, o que é que eu comprei por lá? Comprei um Makeup Brush Cleanser. Para limpar os pincéis, estão a perceber? Porque lavar pincéis é das coisas mais chatas que existe. Pelo menos para mim. Quando eu vejo aquele monte de pincéis que precisa de ser lavado, eu digo assim, não. Vou perder aqui a tarde toda. A sério, é uma seca lavar pincéis e eu não vou lavar os pincéis. Sempre, então, o que é que vocês fazem? É só borrifar. É assim, eu ainda não sei a minha opinião sobre este produto. Ele cheira a álcool. Assim, a álcool e a, tipo, meio que a flores. Eu ainda não sei a minha opinião, mas provavelmente se vocês quiserem, depois perguntem pelas redes sociais que eu digo-vos o que é que eu achei sobre este produtinho. Ele é um produto para limpar pincéis de maquilhagem, ou seja, é só vocês molharem o vosso pincel com isto e passarem num papel higiênico ou tudo mais e o vosso pincel fica sem bactérias e fica limpinho e não precisam de estar sempre a lavá-lo com água e sabão, porque fica uma seca, como eu já disse. Bora! Já só faltam mais duas coisinhas e
técnica que eu vos vou mostrar, eu sou a maluca por velas, a sério, e esta é tipo mega fixe. Esta aqui, esta vela, tem sabor a marshmallow, meu Deus, cheira mesmo bem. Isto aqui, quando eu acender aqui a casa de vela cheirar isto, isto não vai ficar, isto não vai ser mais mulher. E olhem só, que ela é tão linda, ela tem várias cores, ela tem amarelo, rosa, azul, é muito linda também para fazer decoração na casa. E por último, o que eu tenho mais para vos mostrar? Uma almofada em forma de coração. Olha, é tão linda, vocês não acham? Olha, custou 4€ e eu não sei se me coloco, não sei se vou colocá-la no quarto ou na sala ou... Não sei, eu ainda não vou colocar, mas ela é tão linda. Olha para isto. Oh meu Deus. Acho que vai ficar super bem na minha cama. Super bem na minha cama. Então pessoal, foi esse o vídeo desta semana. Espero realmente muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de me dizer nos comentários qual das peças que vocês mais gostam ou o que é que vocês mais gostam de comprar pela Primark, que eu gosto de saber também as vossas dicas. Eu dou-vos as minhas dicas e vocês dizem-me nos comentários o que é que vocês acham que compensa mais comprar na Primark, o que é que vocês compram à Primark mais, qual é o corredor que vocês se dirigem logo. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, coloquem um like no vídeo para me motivarem a gravar mais e mais vídeos para vocês. Isso faz com que eu entenda que vocês gostam dos meus vídeos, que vocês querem que eu volte a gravar vídeos, isso motiva-me realmente muito. Quero agradecer-vos muito por vocês terem assistido até agora. Subscrevam o canal, se vocês não forem subscritas, que isso aí também é mega importante para mim. Muito obrigada por terem assistido e espero por vocês já no meu próximo vídeo. Tchau! E tchau, pessoal! Tchau, tchau!